Para a segunda palestra, com o tema Qualidade em Projetos Fotovoltaicos, Necessidades Básicas, convidamos que se faça presente aqui à frente o engenheiro eletricista Vinícius Domingues Batista. Engenheiro eletricista, experiência de mais de 11 anos na área de tecnologia, idealizador, fundador e diretor da VCI Soluções e Tecnologias, criada em 2018, com foco em projetos, execução e assessoria para as áreas de energia solar, elétrica e industrial, aterramento e SPDA. Atualmente, a VCI realiza assessorias no setor de engenharia solar para 8 empresas e tem como portfólio de obras empresas como a RPC TV e Rádio, GT Foods, Ferrari Zagato e Polinutri Alimentos, além de mais de 300 obras de energia solar executadas. O laser é embaixo, tá? Vamos lá. Bom, estão escutando? Vamos lá, bom dia a todos. Eu sou o Vinícius, tá? Como foi previamente informado aí, a gente atua na área da VCI, né? Vamos colocar assim, desde 2018. E atuamos aí nesses vários setores. Tá. Atuamos aí nessa parte mais de engenharia, né? A gente consegue fazer assessoria para algumas empresas no ramo da energia solar. E hoje eu vim falar um pouco sobre a parte de projetos, né? A parte de instalação. Não como vocês devem executar um projeto, mas como vocês devem avaliar, de repente, um projeto. Tá? Como vocês são pessoas que vão fazer, muitas vezes, aquisição de alguns projetos solar, a gente pode instruir vocês como avaliar se aquela empresa que vocês estão buscando, que se está executando, vai trazer o retorno que vocês precisam. Tá? Então, assim, são vários detalhes e várias coisas que a gente pega no dia a dia que o usuário final, né, o cliente final, ele não tem por obrigação de saber como funciona. Ele simplesmente tem que entender que ele está comprando de uma empresa que tem capacidade técnica e ele vai ter o equipamento dele com uma vida útil esperada, né, e que chegue à entrega da produção de energia que ele contratou. Beleza? Então, eu vou falar de alguns temas que a gente precisa analisar, que a gente vê como os principais problemas hoje, quando a gente pega alguma instalação que não está tendo uma eficiência correta, ou que teve algum problema de instalação, ou algo do tipo, beleza? Então, aqui eu vou mostrar algumas imagens do que vocês não devem fazer, né? Não devem aceitar. A pessoa vai te entregar a obra a ponto de falar, a obra está concluída. Se vocês verem algum sinal disso, é porque está errado. Tá? Não vai ter uma entrega eficiente no sistema, e isso vai trazer problemas futuros para vocês. Então, a gente vai falar nessa parte de proteção, né, proteção do sistema, vocês já vão ver imagens, a parte de aterramento, estrutura, orientação dos módulos, sombreamento, vocês vão ver como uma equipe executora mal treinada pode dar problema para vocês, e segurança do trabalho, que é super importante, e também a parte de que muita gente anda, né, em cima dos módulos, pula e tudo mais. Vocês vão conseguir analisar isso aí junto. Então, assim, gente, aqui a gente tem uma string box, né, ou um quadro elétrico, que a gente já vê alguns erros nele. A gente, perante normas aí, NBR 5410, a NBR 16695 e algumas outras que falam da parte de segurança, também as NRs, né, 10, que a gente não pode ter em uma caixa, a mesma caixa, né, no mesmo condutor, na mesma parte de acomodação, sistemas com parte CC e parte CA junto. Tá? Então, a gente vê aqui que, nesse caso, não deve fazer. Beleza? Então, a gente tem que separar tudo que for CC, energia CC ou energia DC, é o que vem das placas. Tá? Então, veio das placas, ela tem que estar em uma outra string box, descido com outro eletroduto, tá? É separado da parte CA, que a parte CA é o que vai para o inversor, faz a transformação para a conversão de energia alternada, que vai aí alimentar a sua residência ou mandar energia para
para a concessionária, fazer a compensação de crédito e tudo mais. Então, esse aqui é um erro primário, um erro básico, muita gente faz. Muitas vezes, durante a instalação, a gente encontra alguma relutância do cliente sobre fazer a infraestrutura e ter que colocar mais de uma caixa para poder fazer o controle e tudo mais. Então, isso aqui acontece muito, tá? Isso aqui é praticamente diário que a gente pega, beleza? Então, uma forma de vocês não deixarem a empresa que for executar para você fazer isso aqui, beleza? E aqui a gente tem alguns exemplos aí de aterramento, que é a parte muito importante do sistema. A gente precisa de um sistema totalmente aterrado, protegido, tanto na parte de placa quanto na parte de saída de DPS. Tá? DPS são essa parte de proteção de surto que a gente tem no sistema. Então, nessa primeira imagem, a gente vê como não fazer também. Tá? A pessoa pega uma haste de aterramento, põe numa caixa de inspeção, toda suja, né? Toda errada, e o pior, né? Ele pega e passa um cabo isolado, prendendo na parte de aterramento para fazer a ligação, tanto do módulo, às vezes, ou da parte de DPS. Isso aqui, se tiver algum tipo de surto, o seu sistema vai ser totalmente danificado, porque, além de tudo, o cabo está isolado aqui, não está tendo contato algum e está indo para a instalação do sistema, tá bom? Aqui a gente tem uma parte de placa, isso aqui acontece muito também. Lá no telhado, a gente tem que fazer a equipotencialização dos equipamentos. Né? Então, nesse caso aqui, a pessoa decapou o fio, colocou um autobrocante lá, furou a placa para poder tentar fazer o aterramento. Além de não ter aterrado corretamente, né, já está oxidado, pode gerar um ponto quente se algum dia tiver algum tipo de dissipação de energia, descarga ali. E aqui, automaticamente, a pessoa já perdeu a parte de garantia dos módulos também. Tá? E aqui é um lado que é um combo. Né? A pessoa usou uma estrutura que não é recomendada, adaptou, que é um telhado fibrocimento, não é recomendado isso aqui, esse tipo de estrutura para esse tipo de telhado, que está toda adaptada, a parte de aterramento também toda adaptada, e não tem nem o clamp de fim de placa aqui para segurar. A pessoa colocou um brocante lá com uma arruela. Isso aqui, se bater um vento, alguma coisa também, provavelmente vai estragar todo o sistema de vocês. Então, assim, são coisas que vocês não têm obrigatoriedade de saber, mas a ideia é que, quando me passaram essa palestra, foi para informar vocês do que pode acontecer de uma análise de um projeto errado desse aqui, o que pode gerar. Tá? Estrutura, gente. A estrutura do sistema fotovoltaico, igual foi dito já hoje, uma placa tem em torno de uma vida útil de 25 a 27 anos, conforme o fabricante explica, né? Com até 80% de eficiência e assim por diante. Só que como que uma estrutura dessa aqui, ó, em solo, vai durar próximo a isso? Não tem jeito, totalmente errado. Aqui, nessa questão do solo aqui, essa questão do solo aqui, tem que ser uma estrutura correta, que eu vou passar para vocês como é depois, mas o cliente, o executor, né, ou o cliente, sei lá, conseguiu pegar uma parte de madeira, fazer a instalação toda errada, a placa toda torta, isso aqui com certeza se der algum tipo de vento, vai levar embora, então assim, totalmente errado, tá? Totalmente errado mesmo. Essa parte aqui, a gente vê um telhado colonial, que está sendo fixo só para um lado da estrutura, não tem fixação do outro, orientação provavelmente dos módulos errada também. Então, assim, bastante, perdão da palavra, mas bastante falta de profissionalismo aqui, até gambiarra mesmo. Né? A gente vê, não é, por mais esdrúxulo que pareça essa imagem, muitas vezes a gente vê muito isso mesmo em algumas execuções. Tá? E a parte aqui também, ó, o pessoal pega um perfilado da vida, amarra um pedaço de pau aqui para poder fazer a fixação, para o módulo ficar reto lá, ter orientação mais ou menos e vai embora. Tá? Então, gente, a ideia, repetindo novamente, é vocês saberem que isso aqui não é permitido, nem norma, nem nada. Até acho que isso aqui é uma falta de respeito com o cliente, e principalmente, pensa, se isso aqui está no telhado, bate um vento, cai em cima de alguém, em cima de algum carro, a dor de cabeça que isso vai gerar, né? E tem mais alguns exemplos de estruturas aqui. Tem até um Instagram muito bom, pessoal da Solar da Depressão aí. A gente segue, eu recomendo vocês darem uma olhada, porque lá diariamente tem
tem as gambiarras do dia a dia que a gente acaba enfrentando. Então, uma situação dessa aqui, olha o tipo de estrutura que o cliente tem, que fez a instalação, e, né, muito, muito comprometido aqui, sem critério algum, não entendi por que ele fez dessa forma. Aqui acontece muito isso, tá? A pessoa faz a instalação, não tem espaço, não, vamos fazer aqui para mostrar que eu tenho solar, questão de marketing, ou simplesmente porque não dá lá em cima, a pessoa faz um rabo de pato da vida aqui, sem critério algum também, faz a fixação, e acontece isso. Isso aqui, então, por final, né, o pessoal pega um monte de tijolo, põe lá, o negócio está em pé. Então, totalmente errado isso aqui, viu, gente? Totalmente errado, não se vocês forem fazer aquisição, não permitam que isso ocorra na instalação de vocês. E é o que a gente fala, né? A gente até brinca aqui. Uma instalação, um sonho da pessoa, muitas vezes, ter uma liberdade econômica e uma qualidade de vida maior, porque o solar não é só viabilidade financeira, também para você conseguir ter uma qualidade de vida melhor, você conseguir usar o ar-condicionado, de repente, com mais tranquilidade, tomar um banho mais tranquilo. A pessoa faz a famosa correção de ângulo, não tem problema fazer, desde que você tenha critério executivo, né? Eu não sou engenheiro civil, não sou engenheiro mecânico, mas a gente sabe que para fazer qualquer tipo de coisa desse padrão, a gente tem que ter um acompanhamento de alguma equipe especializada. E não foi o caso, né? Que bateu um vento, arrancou, levou embora. Por mais que a empresa que executou isso deu respaldo, olha o tempo, o transtorno, o perigo que isso gerou, o tempo que vai demorar para a pessoa fazer o conserto disso, né? E a pessoa vai acabar ficando sem gerar energia. Então, tomar cuidado, né? Às vezes, fazer e forçar a viabilização acaba dando alguns problemas também. Eu vou falar um pouquinho de orientação dos módulos. E isso aqui pode ser que dê um pouco de sentido duplo, né? Porque assim, hoje a gente já tem algumas tecnologias, que nem microinversor, o próprio SolarEdge, que consegue entregar uma solução nesse tipo de caso. Mas o que a gente pega muito hoje em dia são alguns sistemas antigos que a pessoa quer fazer a expansão e quando ele vai executar a expansão, está tudo errado. Ele vê que o sistema não tá, a gente vê que o sistema não está produzindo porque está com a orientação errada. Então, a gente tem por norma, né, ou por próprio manual de instalação dos inversores centrais, que todas as placas têm que estar no mesmo sentido se elas estiverem na mesma MPBT ou string. Beleza? Então, isso acaba acontecendo muito, a gente pega muito isso. Então, se vocês forem ter um caso na propriedade de vocês que for ter mais de uma orientação, eu aconselho vocês a perguntar para o executor de vocês, né, para a empresa, se isso vai ser executado tudo na mesma, tudo em série, né, ou tudo junto. Coloca assim que eu acho que vocês vão conseguir entender melhor, beleza? Mais para frente eu vou explicar um pouquinho sobre inversores, vocês vão entender melhor. E aqui um sombreamento. O sombreamento é algo bem... aparentemente, nessas imagens, acaba sendo a simples identificação. Mas, às vezes, por exemplo, nessa primeira imagem aqui, a gente tem uma correção de ângulo, né? Provavelmente também executado meio fraco. Mas o grande X aqui é essa árvore. Então, pelo ângulo que ela está, provavelmente essa árvore vai fazer sombreamento nessa placa. E a gente tem sombreamento no solar, na execução, a gente vai ter uma queda grande de rendimento. Então, às vezes, quando o pessoal executou, nem tinha essa árvore. Mas, uma falta de manutenção, uma falta de sorte, não sei, a árvore cresceu e vai acabar fazendo sombreamento. Então, tem que estar esperto. Nesse caso aqui é pior, né? Porque a própria equipe executiva está fazendo sombra nela mesma, né? Então, acontece muito, né? Acontece muito. Então, nesse caso aqui, se vamos supor que está uma orientação leste-oeste, vem o sol da manhã, por exemplo, aqui desse lado, e quando for o sol da tarde, vai fazer sombra para o lado de cá, e quando for o sol da tarde, esse que vai estar fazendo sombra, ou seja, não vai funcionar muito bem, beleza? É uma situação errada aí, que é que a gente acaba pegando bastante, porque o cliente precisa dessas placas para poder ter a geração dele, mas é melhor ele arrancar essas duas e deixar menor, que ele vai ter uma geração mais rentável. E aqui também, importância da manutenção em usinas, né? A gente tem aqui uma usina, no caso, muitas vezes de vocês, que é rural, tem que ter uma manutenção periódica aí para roçagem, limpeza e tudo mais, beleza? Acontece bastante também. E aqui é algo bem... A gente estava conversando previamente, é algo que a gente pega, infelizmente, em todo o setor de obra, né? Principalmente em obra em altura.
A gente vê nesse primeiro exemplo aqui também um combo, né? Eu não sei porque os executores aqui, eles estão arrancando telha, trabalhando. Tem um aqui que está até de cinto, mas não está ancorado, não sei para quê. É, trabalhando em cima da placa, tá vendo? Então, assim, são coisas que hoje, de repente, falando na parte de execução técnica, na parte da placa, esse movimento aqui pode, primeiramente, não te danificar, não te dar uma perca. Mas ao longo do tempo, com certeza, vai. Fora que um mau exemplo aqui, né? De execução, sem equipamento, sem nada. Se, de repente, um executor desse aqui cai, se machuca, dá um problema danado. E tudo isso remete numa falta de treinamento ou isso ou pior. Muitas vezes vocês vão pegar uma empresa que está executando, você tem que ver se ela tem um registro no CREA, se ela tem responsável técnico, se ela tem um engenheiro, de repente, acompanhando, ou pelo menos um encarregado acompanhando na obra. Porque, com certeza, se ela tiver, esse tipo de problema não vai ter. Tá? E a gente pega muita empresa terceirizando a execução e o cara trabalha com rendimento, né, com produtividade, e ele não vai acabar não colocando cinto, vai acabar dando algum problema. Isso pode gerar também um transtorno para quem está contratando a obra. E nesse outro caso aqui, meio que replica, né? O pessoal trabalhando sem cinto em altura, o outro aqui em cima da placa, mas principalmente aqui, ó. Esse passamento tem um vão aqui, né? Que não estava cabendo as placas, fizeram caber. E a acomodação errada dos trilhos para fazer fixação das placas, tá? Então, ficar bastante esperto nessa situação de trabalho, gente. O trabalho em altura é muito perigoso e dá bastante problema. A gente tem, infelizmente, alguns exemplos na cidade aí também de alguns executores que acabaram perdendo a vida na execução por falta, às vezes, de... Não falta de equipamento, mas uma falta de instrução correta de como utilizar, tá? Então, ficar bastante esperto. Se alguém for executar para vocês e for em altura, principalmente, né? Ver se o pessoal está bem equipado e tem o treinamento para manejo. Vocês podem exigir esses treinamentos para poder fazer a contratação. Na hora de assinar o contrato com a empresa, ver se a empresa tem o responsável, se tem o CREA, se tem as NRs dos funcionários. Beleza? É, equipe mal treinada também. Olha só o nível de detalhamento e acabamento aqui, né? O acabamento que a gente fala não é só para ficar esteticamente bonito, mas é também para evitar algum acesso de algum leigo à parte viva. Então, isso aqui está tudo energizado. E a pessoa chega lá, alguém chegar lá, bater, arrancar, puxar fio, vai dar problema. Tá? Então, a gente aconselha vocês, caso for fazer uma empresa for executar para vocês lá, tal, dá uma olhada no acabamento deles. Beleza? É, isolar a área aí, fazer tudo certinho. Beleza? Deixar tudo isoladinho, a parte C e C com a parte CA. E aqui, né, a gente tem um pouco de cabo CC, um pouco de cabo CA, emenda no meio do cabo, que está entrando no inversor aqui. Provavelmente não é uma instalação muito pequena, que tem bastante MC4 e bastante string, pelo jeito, entrando, mas critério algum também. Beleza? Tomar um pouquinho de cuidado aí, que isso aqui pode gerar uma parte quente ou gerar até incêndio isso aqui, dar problema, estragar o inversor, perder garantia, acontece muito também. E aqui a gente vai falar um pouquinho sobre o andar, sobre os módulos, né? Apesar dessa foto também ser um combo, o pessoal está fazendo a manutenção, né? Na usina solar em telhado, sem cinto algum, forçando a placa com vassoura, né? É, com isso aqui tudo bem, né? Que é para fazer o chave lá e tal, mas esse tipo de vassoura aqui também não é o aconselhado para poder fazer a limpeza. Então, quando vocês forem contratar, de repente, uma empresa para poder fazer a limpeza, ficar esperto no tipo de ferramenta que eles acabam utilizando. Oi? Ah. Então, ficar esperto no tipo de ferramenta que eles podem estar utilizando, que isso pode danificar também a geração de vocês e o sistema de vocês como um todo. Beleza? Aqui continua ainda o pessoal andando sobre os módulos e o pessoal cansado, né, mas tanto lugar para descansar em cima da placa, não tem cabimento algum. O pessoal durante a execução ainda, todos sentando na placa. E eu vou, um vídeo curtinho que eu peguei no YouTube aqui para vocês entenderem o porquê que é importante não pisar nas placas. Tá? As placas, elas são com vidro temperado em cima, mas porém... Elas têm as células, né? Todos esses quadradinhos aqui, isso é uma célula. Então, elas são... Tem placa aí de 144, 72, ou o que seja. Elas são todas interligadas. E depois a gente acaba tendo a perca de condutividade aqui por uma falha de execução ou,
ou um descuidado na hora de fazer a manutenção do sistema. Beleza? Então, um vidinho bem rápido. Ele vai mostrar para vocês como é uma cédula. Ela é bem quebradiça. E aqui ele vai simular uma placa para vocês verem, né, como é. Então, uma pessoa pisar em cima ou arrastar, ó, já vai tendo a quebra das cédulas. Essa placa já está gravemente comprometida. Ó. Pessoa, ele vai pular aqui, está engraçado. Olha o tanto que pega. Então, o que isso vai ocasionar? Além de você ter uma perda de eficiência enorme nesse módulo, se você tiver numa instalação que é um inversor central, que você tem uma string ligada tudo junto, toda a string vai estar comprometida. Então, às vezes, você, por causa de um módulo, se você tiver uma string de 10 placas, você acaba tendo uma ineficiência muito grande nas outras placas também. Tá? Ficar bastante esperto aí. Pessoa que fica pisando em placa pode danificar bastante o seu sistema. E eu vou trazer alguns tipos de instalações aqui para vocês terem uma ideia. Os principais tipos de inversores, os principais problemas, o que a gente não deve continuar não fazendo e o quão é importante uma manutenção preventiva no sistema. Tá? Então, aqui é uma instalação aqui em Paissandu, que a gente executou, em telhado metálico. Geralmente, esse telhado metálico a gente acaba encontrando, né, em tanto barracões, galpões, parte comercial, industrial, nesse caso, ou muitas vezes no rural. Tá? Então, esse aqui é uma instalação em telhado metálico, com estrutura metálica, telha metálica. Então, como é esse suporte metálico? Por que eu estou passando isso, gente? Porque tem muitas vezes que o pessoal adapta, pega um tipo de suporte que ele tem em estoque, acaba adaptando no outro tipo de telhado, não fica uma estrutura confiável, não fica uma estrutura legal e acaba tendo uma série de problemas, desde infiltração até uma falta de segurança aí no sistema, falta de aterramento ou algo do tipo. Então aqui a gente tem o mini trilho, né, que é bastante utilizado, não é só esse tipo de suporte que pode ser utilizado em telha metálica, mas é o mais utilizado hoje. Então, a gente tem um mini trilho, a fixação da placa e a placa do lado. Nesse caso aqui também, foi tudo com mini trilho e é dessa forma que é feito. Tá? É com esse tipo de suporte. A gente vai ter um telhado fibrocimento. Então, o telhado fibrocimento, que é a telha de eternite que muita gente conhece, é outro tipo de suporte. Tem esse parafusão aqui que ele vai e substitui o parafuso da telha ou pode ser colocado na onda alta da telha do lado. Passa a parte de perfil em cima. Tá? Então, é outro tipo de fixação. Beleza? Então, tem esse outro tipo aqui, que é um telhado colonial, que é o que a gente encontra bastante em residências. Tá? É outro tipo de suporte também. Então, assim, qual que é a ideia de eu passar isso para vocês? É que, aqui são todas telhado colonial, tá? É que, quando você faz uma instalação errada, por exemplo, se você pega um telhado de Eternit, né, compra uma estrutura de Eternit para colocar num telhado colonial, não vai dar certo. Vai ter infiltração, vai dar errado, vai ter falta de fixação. E a mesma coisa se você pegar um tipo de estrutura de telhado colonial e colocar num telha metálica, não vai dar certo. Então a empresa que vai executar isso para vocês tem que saber, tem que passar para vocês. E é nítido. Quando você vê alguma placa muito torta, que não está dando fixação alguma coisa, é porque está com o suporte errado. Beleza? E aqui a gente fez algo diferente, é algo que dá bastante conversa, isso, bastante discussão, mas é uma solução que a gente encontrou para um cliente que não tinha tanto espaço, tem um comércio e precisa precisa de energia para tocar o seu comércio, para ter a economia dele. Tá? Então aqui é uma instalação que a gente pegou. Aqui a gente fez uma área de lazer para o cara, né, para a pessoa, para o cliente. Ele tinha essa área toda. Fizemos a parte de estrutura com a parte da civil. Fizemos a acomodação dos módulos e fizemos a vedação com aquela borracha específica que tem. Então, assim, qual que é o grande problema desse cliente aqui? Limpeza, né? Como que ele vai fazer a limpeza desses módulos? Então, já foi acordado, já foi informado o cliente que ele tem espaço de entrada na frente, que não dá para ver no vídeo, que ele vai ter que fazer a limpeza com o Munk. Tá? Então ele vai ter que contratar um Munk, uma caixinha, fazer a limpeza lá, para ficar algo viável. Mas, como o cliente optou por assim, a gente acabou executando. Aqui são as fases de obra, né?
de execução. Então, são as borrachas de vedação, como ficam as placas e a estrutura montada antes da gente começar a parte de soltar as placas em cima. É, fizemos isso aqui também numa propriedade rural aqui em Maringá, que é a mesma ideia, só que aqui vai ser, no caso, para armazenamento de trator. Deixa eu ver. E também, como eu não tenho avisado por cima, aqui nesse vídeo a gente consegue ver por cima como ficam as borrachas, né? Como fica a execução do trabalho. E fica um trabalho legal, é uma solução diferente, né? Mas geralmente bem específica. Aqui como fica por baixo, né? A acomodação do cabimento para ter para ficar um negócio legal. E vocês vão ver que aqui vai ser, não está acabado ainda, né? Aqui o barracão no caso, mas para armazenamento de máquina. Então assim, geralmente a gente recomenda esse tipo de solução para quem vai usar o espaço, não diariamente, até porque isso é bem quente, ou não tem espaço físico e precisa gerar essa energia, beleza? E aqui uma estrutura de solo. Inclusive essa usininha aqui foi feita em Ibiporã, para uma pessoa que tem, na verdade, ainda trabalha com granja, né? Inclusive foi financiado pelo IDR. E aqui o quão é importante você saber certinho, isso aqui é o projeto que a gente vai, faz imagem, levanta com drone, faz toda a parte de entendimento de relevo, orientação, passa para o cliente, é até interessante para ele ter uma noção de como vai ficar os módulos. Tudo bem que aqui está invertida a imagem, né? E depois a execução da obra pronta. Então é muito importante no planejamento da execução para uma usina, desde o telhado, que seja em solo, pequeno, médio, grande porte, vocês têm que estar bem respaldados com quem vocês vão executar, beleza? Aqui é uma usina aqui em Maringá mesmo, que a gente faz parte, na verdade. É uma usina que fica ali perto do São Domingos, é uma usina de uma cooperativa que a gente faz parte, para rendimento. E aqui são 1.264 painéis, se eu não me engano. Então, assim, é uma solução, é um tipo de estrutura, que com uma usina grande e tem espaço, a gente acaba executando em solo, beleza? Então aqui em Maringá também. E é uma usina relativamente muito legal, usamos uma área aí de 7 mil metros quadrados para poder fazer a execução dela. E aqui é uma usina ali em Nova Esperança que a gente está montando, e como é o tipo de suporte de solo. Então, diferente daquele suporte que eu tinha mostrado para vocês, que tem a estrutura separada, aqui o solo é tudo unificado, né? E tem a parte, a gente vai executar ainda, na verdade, a parte de aterramento, tubulação e tudo mais. Mas para vocês terem uma ideia de que a parte de execução em solo também é bem criteriosa, tá bom? Até porque envolve fundação, envolve bastante coisa. E aqui a gente vai passar as características aí dos inversores. Não tem jeito de sair dessa parte, é um pouco técnica, mas eu achei interessante passar para vocês terem uma ideia de como funciona mais ou menos cada tipo de inversor para cada solução. Então a gente tem inversor central aqui, nos dois casos. Esse aqui é um inversor central residencial, tá? Hoje em dia, 80% ainda, pelo menos da nossa demanda, vem de inversor central, que é uma tecnologia um pouco mais antiga, porém eficiente e tal. Só que ela não tem um gerenciamento muito legal. Então a gente, nesse caso, optou por inversor central, porque a gente ia colocar os módulos todos na mesma orientação, tá? Então, a complexidade que a gente relata durante a execução de uma obra de um solar em telhado é a orientação dos módulos, que nem a gente tinha comentado lá atrás. E aqui é um inversor central também, um pouco maior, mas que também é executado todo de uma orientação somente do telhado. Aqui é um tipo de monitoramento que a gente tem, do sistema, tá? Só por curiosidade mesmo, o sistema de monitoramento de um inversor central, ele é bem mais simplificado do que um microinversor. Aqui a gente tem o gráfico de geração diária, né? Quanto ele já tinha gerado aqui no dia, até uma expectativa de receita que ele já gerou. E vocês vão entender o porquê que ele é bem mais simples e porquê que ele é recomendado para instalações um pouco maiores e menos complexas, tá? Aqui é uma instalação com microinversor. Os microinversores, eles também fazem a mesma funcionalidade, só que eles ficam todos embaixo das placas, e isso gera uma parte de
estética é muito importante, e nesse caso a gente optou por um microinversor, porque na parte da manhã essas árvores aqui que são do vizinho dele, faz um pouco de sombra. Então o cliente tem um sombreamento, porém é um sombreamento já levantado em projeto, e por isso que a gente optou por esse tipo de tecnologia, que é uma tecnologia que vai fazer o monitoramento e o rendimento da placa por placa do sistema, não igual um sistema central que vai identificar essas placas basicamente como uma só. Tá? E aqui é o monitoramento de como é o microinversor. Então ele monitora placa por placa mesmo. Então nesse caso aqui essas placas estavam sombreadas, as demais não. E isso dá um retorno para vocês de uma fidelidade do sistema maior de como está em execução no momento da geração mesmo. Né? Sim. Aqui a gente fala um pouco do SolarEdge. É uma outra alternativa mais recente, mas ela é um misto entre as duas tecnologias, basicamente utilizado para médios e grandes projetos, quando exige mais complexidade ou quando o cliente quer ter um gerenciamento mais a fio. Tá? Saber certinho o que está executando, se tem algum problema de placa, se não tem. Tá? E aqui é o gerenciamento dele. Tá? Basicamente é como se fosse o microinversor, só que ele tem um inversor central para poder fazer a conversão. Beleza? Aqui tem um resumo do que é a diferença entre o inversor central, o microinversor, o SolarEdge, e a gente tem até uns otimizadores que tentam fazer a melhoria do inversor central para não ter perco ou problema com sombreamento. Então, assim, basicamente, o inversor central a gente vai utilizar quando? Não tiver complexidade, não tiver orientação diferente na execução das placas, e ele tem uma tensão CC muito elevada. Né? Então, assim, eu até coloquei aqui que ele exige, né, a gente acredita que ele exige uma perícia dos instaladores muito maior do que com os demais tipos de inversores, porque uma instalação mal feita dele pode gerar incêndio, ponto quente, ou qualquer tipo de problema na parte de energia das placas ainda. Diferente do microinversor, que trabalha com uma parte de tensão CC bem baixa. Então, se você tiver algum tipo de problema na instalação desse tipo de sistema aqui, com certeza o grau de acidente vai ser bem menor. Beleza? O SolarEdge, ele é o sistema mais seguro que a gente tem hoje no mercado. Tá? Ele só funciona como um misto dos dois. Porém, que nem comentei com vocês, ele é utilizado em médio e grande projetos de médio e grande porte e requer um gerenciamento, ou para quem quer um gerenciamento com um detalhamento maior, beleza? E a parte de otimizador é um extra que surgiu no mercado há pouco tempo para poder fazer o inversor central ser um pouco mais inteligente nessa parte CC de conversão. E quais são os principais problemas que a gente encara no dia a dia aí, tanto de execução ou reparo de muitas obras? Tanto que a gente atende bastante empresa e a maioria delas é para esse tipo de problema aqui. Então, a geração que o cliente comprou não está sendo atendida. A instalação que o cliente comprou também, o cara foi lá, executou, entregou, e tá tudo pendurado, do negócio tudo feio. O pessoal procura a gente também, muitas vezes. A execução mal feita da obra é o que isso? Diferente da de cima, é uma execução que não ficou com acabamento legal ou que tem uma orientação incorreta, tá? E o que, que isso tudo pode gerar? Pode gerar uma garantia não atendida por uma instalação de algum equipamento, tá? E pode gerar até queima de inversor por ligação errada que a gente já pegou também. Eu vou postar para vocês aqui algumas imagens do que vocês não devem deixar o pessoal executar na casa de vocês ou no projeto de vocês. Nesse primeiro caso aqui, são dois inversores, né, que estão no ambiente fechado. Então, assim, não tem troca de calor, não tem. Isso aqui vai dar problema. Se provavelmente não está respeitando, aqui também não está respeitando o espaço que tem que deixar entre as strings, entre a string box, desculpa, e os inversores. E se isso aqui chegar a dar algum problema, vai bater na garantia e o pessoal vai reprovar. Tá? Então, são alguns sintomas básicos aí que vocês vão conseguir identificar durante a instalação. Aqui, ó, um caso extremo também. Dois inversores frônios, não é um sistema muito pequeno, pelo jeito. E também está totalmente errado aí,
na parte executiva, porque eles não têm troca de calor, vai estar um jogando calor no outro, isso aqui com certeza vai gerar um defeito no equipamento, possivelmente até queima. Tá? Aqui, um outro caso, a pessoa acabou utilizando tubo, né, de esgoto ou de água aí, para poder fazer o acabamento. Gente, não é permitido, tá? A gente precisa usar o eletroduto anti-chama, tem toda a norma que tem que seguir, e não é só questão de acabamento para esconder fio, tem toda a parte criteriosa por trás aí. Na parte de placa, nesse caso aqui, ó, o cliente fez a instalação e depois subiu um muro em cima da placa, isso aqui vai pegar toda a parte de rendimento do sistema e vai estar comprometido, tá? Além de provavelmente ter, como tem bastante risco aqui e tal, deve ter estragado essa placa também durante a execução. E principalmente aqui, ó, um clamp totalmente adaptado, não é nada de alumínio, é algo, provavelmente, um pedacinho de ferro aí que o cara brocou em cima para poder fazer fixação. Então, são coisas que o barato sai caro futuramente. Tá? Emenda de cabo solar com fita isolante, isso aqui não é permitido, tá? Também. E a gente tem que sempre usar os conectores adequados, que são os MC4. Isso aqui, difícil vocês analisarem, porque vai estar embaixo da estrutura, mas ficar esperto, tá? Se for possível. E aqui é uma instalação errada também do microinversor, né? Colocou na parede, como se fosse um inversor central, só que, na verdade, ele tem que ficar debaixo dos módulos. Beleza? Então, isso também vocês podem analisar durante a execução. Se a pessoa estiver fazendo isso, é porque ela não tem a capacidade para isso. Ou, pelo menos, não conhece a norma para adequar. E aqui é o que eu comentei com vocês da parte de solo, né? Muitas vezes, ó, não tem critério algum de execução, tem sombreamento entre elas, tá totalmente um negócio, além de esteticamente feio, é algo que não é permitido, né? Assim, não é algo, como que eu posso, uma palavra melhor, é algo que não é o correto, vamos colocar assim. Não adianta, não é apresentável, não é algo legal. E o sombreamento a gente vê que nem sempre, às vezes, é por culpa de execução, né? A gente fica uma brincadeira à parte, mas acontece bastante caso de bicho aí, principalmente no inverno, subindo na placa porque ela fica quentinha e tal. Então acontece também. Fora que pode danificar o módulo, né? Se for um animal mais pesado. Aqui um outro exemplo também. O cara pegou um metalão aqui, provavelmente um metalão, fez a estrutura, não tinha clamp, adaptou 100% a estrutura, provavelmente comprou o kit mais barato, não sabia que vinha sem estrutura e adaptou. Aqui ele já perdeu a garantia de placa. Esse metalão vai durar o quê? Um ano e meio sem tinta. Se ele não, às vezes ele não pintou ainda, né? Às vezes está acabando. Mas totalmente errado esse tipo de atitude. E essa imagem aqui rodou bastante o WhatsApp, pelo menos há um ano atrás, mais ou menos. Fez a instalação das placas e tinha uma tubulação para passar. O pessoal acabou furando ali e perdeu a placa, né? Aqui já não vai funcionar mais placa. A probabilidade de dar um curto-circuito é bem grande. Beleza? E aqui são os perigos que pode acontecer de uma instalação ou de um projeto mal executado ou mal dimensionado, tá? A gente pensa que não, mas a gente não sabe, não sabe qual foi a causa aqui, mas provavelmente são três inversores, um do lado do outro, sem string box, e provavelmente o aquecimento ou algum curto-circuito interno aqui ocasionou um incêndio. Beleza? Então, ficar esperto que tudo isso que a gente comentou aqui tem um critério, tem um porquê, se está na norma, tem que seguir. E aqui um exemplo de incêndio também, que muitas vezes acontece no telhado. Então, né, pode ser um conector mal feito, um aterramento mal feito, ou até um exemplo desse aqui, né, um curto-circuito gerado aí. E se não tiver uma proteção adequada, vai tudo para o pau. Então, o que a gente fala, né, a pessoa faz uma economia não muito assertiva, né? Porque ele faz lá vários orçamentos, pega de repente o mais barato, nem sempre o mais barato não é o capacitado, tá? Mas pode gerar um problema desse por economia de equipamento para entregar para você aquele projeto naquele preço, e isso pode custar aí uma empresa inteira de vários anos de instalação, beleza? E aqui eu vou mostrar um videozinho para vocês. Da importância, né, de por que é importante ter a manutenção preventiva. Que mesmo esses inversores aqui, são inversores excelentes, que são os frônios, eles também necessitam aí de uma limpeza, principalmente esses inversores que têm uma ventilação forçada. Tá? Então, acho que não. Bom, é um...
É um vídeo, consegue tentar dar o play? Um vídeo demonstrativo da situação dos inversores, né? A gente tinha acabado de desmontar eles para poder fazer a manutenção. É o sistema daquela instalação lá de Paissandu, que é um barracão bem grande. É um chão de fábrica aqui atrás, na verdade. Isso aqui, o cliente acabou expandindo depois que a gente já tinha feito a instalação dos inversores. Até é um problema que a gente está tendo lá. E a gente está encontrando uma solução para poder fazer alguma espécie de abrigo sem afetar a troca de calor dos inversores. Tá? Então a gente pegou ele assim, né, depois de abrido, aqui já tinha passado, depois de aberto, aqui já tinha passado batido um ar nele. E depois, quando a gente conseguiu fazer a limpeza correta com o produto correto e a gente entregar e depois montar o sistema novamente. Tá? Esse inversor estava acusando alguns erros que a gente não entendia o porquê, que era falta de que era CA reduzido, erro de geração, e foi ver, era tudo limpeza. Tá? E basicamente é isso, gente. Eu sei que foi bastante informação. Isso aqui eu tentei trazer de uma forma simples para vocês entenderem o que a gente pega no dia a dia. E para muitas pessoas que são leigas, são, às vezes eu considero como enganadas por uma falta de uma instrução básica como essa. Beleza? E é isso. Então, está aberto as perguntas, né? Vou levantar a mão e já vou... Bom dia. Bom dia. Uma pergunta simples. Você mostrou lá no começo a manutenção, lá lavando lá com um jato forçado lá, um VAP lá. Qual a periodicidade de lavagem disso? Qual a diminuição de eficiência, né, devido à fuligem? O que que... Em termos práticos ali. Com a limpeza dos módulos, você fala? Dos painéis. Tá. Então... Lá no começo. Vamos lá. E depois a outra pergunta é a questão dessa instalação desses centrais, esses inversores. Se é ideal uma instalação à parte, predial, ou normalmente só dentro do prédio mesmo. Você tem que ter uma outra construção, né? Instalado separadamente do prédio, uma outra construção, seria o ideal? Tá, vamos lá. Com relação à limpeza dos módulos, tá? Aqui isso varia bastante. Tá? Tudo bem que aqui, que nem eu comentei, essa imagem está errada, né? Que o pessoal está todo trabalhando em cima das placas, sem EPI, sem nada aqui. Mas a manutenção de placa, geralmente ela ocorre a cada 6 meses. Mas não é uma necessidade, não é uma... Tipo assim, não é uma cadência que a gente tem que ter. Você tem que ter uma análise prévia de uma limpeza. Por exemplo, os sistemas em rural mesmo, geralmente eu recomendo o cliente fazer uma limpeza a cada troca de safra, se for perto de plantação, né? Porque vai ter passagem de maquinário, vai plantio, colheita, né? Então vai fazer o acúmulo de sujeira. E um módulo desse, ele pode chegar a ter perca de aproximadamente 26% com ele sujo, tá? De geração. Foi com casos que eu já peguei, beleza? Estava muito tempo sem ter a limpeza, a gente foi lá fazer a manutenção, fez a aferição antes e depois, e chegou a dar esse tanto aí de perca. E o que também acaba contribuindo com o acúmulo de sujeira nos módulos, também é a falta de inclinação, tá? Porque durante a execução, aqui no Brasil, a gente acaba não tendo tanta correção porque tem bastante sol. Mas o correto aqui na nossa região é girar em torno de 20 e 25 graus de inclinação dos módulos. Então, em usina de solo, que a gente chega próximo a essa inclinação de 23 graus até, a gente tem uma limpeza muito mais fácil dos módulos. Até a própria chuva consegue dar uma limpada boa. Beleza? Então, não sei se eu respondi a tua pergunta. Mas é isso. Com relação ao inversor central, eu não entendi bem a tua pergunta. Segurança? Ah, tá. Então é o seguinte, vamos lá. O inversor central, o que ele requer de cuidado diferenciado que eu gosto de informar? Vou pegar um exemplo aqui que a gente executou. Aqui uma string box, tá?
Isso é uma string box, é a parte de proteção da parte que, da, do, do, do circuito que vem das placas. E aqui é o inversor central, que é a parte que faz a conversão da energia CC para CA. Certo? Então, geralmente, essa parte de string box aqui é o que faz toda a parte de aterramento e proteção do que vem de lá. Então, não é que você vai colocar um sistema de inversor central e ele vai pegar fogo. Não é isso. É que você, se você tiver o mínimo de prudência na execução e ter essa parte de string box aqui, que muitos inversores já não têm porque são eletrônicos ou interno, você tem um sistema tranquilamente funcionando. Tá? A parte que eu tenho que eu acabei informando para vocês é o quê? É que aqui a gente trabalha com uma tensão alta. Por exemplo, aqui a cada placa gera em torno de 40, 45 volts de instalação. Então o microinversor e o SolarEd vão trabalhar dentro dessa faixa. Já o inversor central, como ele faz uma associação em série, ele pode chegar, se uma placa aí, uma associação de 10 painéis em série, vai chegar em perto de 450 volts. Então a energia contínua, ela tem um grau de, vamos colocar assim, um grau de periculosidade muito maior que uma energia alternada. Tá? Então você tomar um choque de 400 volts de energia contínua é muito pior do que se fosse em alternada. Não que nenhum é bom, né? Mas assim, eu acredito, né, pelo algumas coisas que a gente vê, que ele é bem mais nocivo. Beleza? Não sei se eu respondi a tua pergunta também. Ficou alguma dúvida? Ah, tá. Do inversor central. O que, que eu fiz? Tá? A gente tem um sistema que eu fiz na minha sogra, que eu faço o abatimento da minha casa e do meu pai, inclusive. Lá, a gente deixou o sistema na parte de área, de lavanderia. Tá? Então, assim, eu não coloco dentro de um cômodo, porque não pode. Mas lá, como a área, a parte de lavanderia, a área é bem grande, troca bastante calor, eu coloquei lá. Acabei não tendo foto aqui, mas a gente coloca tranquilamente. Tá? Nesse caso aqui mesmo, o cliente optou por colocar na garagem. Tá? Então, assim, não precisa você... Questão de abrigo mesmo, vou pegar uma opção em solo aqui para vocês verem. Acho que está para trás. Essa execução em solo aqui, isso aqui é um abrigo para a parte do inversor. Dá para colocar o inversor até debaixo das placas já, tá? Aqui o cliente tem um motor gerador aqui, tinha, na verdade, tirou e a gente acabou reutilizando. E nesse caso da usina aqui de Maringá, aqui tem uma sala técnica que a gente chama, que são 6 inversores lá dentro, tá? Então, assim, não precisa necessariamente você ter um telhado, colocar um inversor central e construir um abrigo fora de casa para ele. Não tem esse risco. Mas coloca ele, de repente, numa área que troca bastante calor. Beleza? Entendido? Olá. A minha pergunta é o seguinte. Como vai ser instalado no campo, né? Vamos supor, na nossa propriedade, quando a gente vai plantar soja, milho, a gente faz o seguro. Tem como fazer seguro para isso também, para essas instalações? E... a segunda pergunta, como você mostrou que tem várias deficiências de instalação, né? Tem algum órgão para ver isso, para poder corrigir? Porque se você contrata o seguro depois acontece alguma coisa errada, pode não querer pagar se acontecer alguma coisa errada lá. Como que funciona esse sistema? Porque precisamos ter uma garantia para fazer essa instalação, porque não custa barato isso. Tá. É uma pergunta interessante com relação ao seguro. É possível fazer sim. Eu não sou o perito para te dizer qual tipo de seguro vai abranger aquilo, mas eu sei que a gente já fez seguro específico para módulo, tá? A parte solar. E assim, às vezes tem até alguns seguros que abrangem a parte de rural ao todo, e até onde eu sei, fazem seguro solar também. Tá? Com relação ao órgão responsável por fiscalização, cara, até assim, quando a gente faz um pedido de ligação, a Copel vai fazer uma pré-análise do teu sistema, tá? No caso, no Paraná nosso, ou concessionária fora. Mas o órgão que, teoricamente, tem que fiscalizar isso aqui é o próprio CREA. Tá? Então, como é que você pode ficar seguro de uma instalação? Dá uma olhada, vê se a empresa tem registro no CREA. Vê se a empresa tem um engenheiro responsável, vê se a empresa tem as NRs para os funcionários executarem. Tá? Isso é o básico. A empresa que tem isso, provavelmente ela não vai te dar trabalho, porque ela se preparou para chegar até lá. Beleza? Então é uma forma de você se prevenir. Tá? Mais alguma pergunta? Não?
Beleza, gente. Obrigado. Agradecemos, então, tá, o conhecimento seu explanado aí a todos.